Então, quando se trata de inteligência artificial, ninguém quer ficar para trás. Ó. A Microsoft investirá bilhões para ampliar sua associação com a companhia especializada em inteligência artificial OpenAI, criadora do chat GPT, um robô de conversas, chatbot, segundo um comunicado conjunto das duas empresas difundido nessa segunda-feira. Isso ainda rolou na segunda, né? Então, a grande verdade é que a inteligência artificial é algo que cada vez mais... Vai fazer parte do nosso dia a dia. Ela vai se tornar fundamental. E, meu receio, até que em determinado ponto as pessoas fiquem mais burras por conta disso. Por começar a depender desse tipo de coisa. E não exercitar o cérebro. Porque não é só o corpo que você de fato exercita. Faz exercício com o corpo, por consequência, você começa a criar músculo e tudo mais. E o cérebro funciona da mesma maneira: quanto mais você exercita, mais inteligente você fica, mais você cresce em intelecto. E justamente quanto menos você utiliza, ele vai de volta regredindo. Então você pode fazer bastante exercício físico, ganhar músculos, mas se você parar com os exercícios, gradativamente você vai perdendo os músculos. E assim a humanidade vai ficar mais burra.